confraternização, renovando a fé e alegrando o coração. Momento de refletir, qual é a nossa missão nesta santa igreja, oásis da salvação. Com o céu a caminhar, para que possamos ser uma luz sempre a brilhar. O irmão Aldo espera em nós esta doutrina divulgar, o Evangelho de Jesus. Vamos com amor pregar. Nossos
olhar ao céu e sinta o poder de Deus subindo sobre os homens, trazendo a bênção e o perdão. Todo apostólico que sou é Cristo.